set parking brake. Parking brake set. Warm up time. Coitação em Brasília, azul 2520, enciendo o táxi do ponto do pátio 5 até o ponto de parada pistão no direito. Take off, okay. Juliette, Oscareco, Brasília, decola da 11 direita, sobe para o nível de voo 320 via Liveve Bravo, transição em Edmund.
Imagina a dificuldade para quem sempre voa do lado do copilota sentado desse lado aqui para voar agora. Vai ser esquisito esse voo, viu? Sem dúvida alguma. APU off, flight controls check, bridge speeds 131, 141 rotate, 144 root 4 V2, flaps 2, FMA okay, we're gonna use takeoff for departure, TO config check, brake temperature is okay. Before takeoff checklist come. Minutes warm up time set. Viveve no Bravo, 4 e 100, inicia a curva direita, é limitado ao 090. Descend, descend. Descend, descend. Increase descend, increase descend. Tráfego Brasília, o azul 2530 vai ingressar na pista 1 no direito para decolagem.
Clear right, clear left. Tripulação preparada para decolagem. Takeoff briefing confirmed. ECAS check transponder TA array. Before takeoff checklist completed. And toggle. Set throttle hold. Por isso que as minhas V-speeds. V1 rotate. Checklist. You can check. Then you go up. APU off. It flaps up. Transition altitude. Set standard. Crossing 7,000 feet right now. Cross check. Okay, confirmed. Confirmed. Crossing 10,000. Faster to loads off. Laser lights off. Finalizando aqui, a gente volta para o puzzle depois.